Esse é meu rio. Um texto clássico, um texto para sentar e pensar um pouco na vida. Fernando Pessoa, o espetáculo O Marinheiro. Diretamente do Teatro Glaucio Rocha, estivemos lá. Esse é meu rio. Um autor visceral, um autor emocional, o autor que transmite sentimentos, transmite alegrias, tristezas, virtudes. Fernando Pessoa, tem que ser montado O Marinheiro, no momento conturbado do nosso país. Nós estamos sabendo um texto importantíssimo dessa nova companhia de teatro. Teatro Glaucio Rocha. Não sei o que isso tem de irreparável. Que me dá vontade de chorar. Teatro Glaucio Rocha, hora da estreia. A diretora deve estar em pânico, ou muito contente, ou preocupadíssima. É normal, aquela nervosismo que vem na nossa barriga, assim, antes de abrir a cena, antes da resposta do espetáculo. Pois é, estou no camarim de Submarino, que é um espetáculo que deve ser um texto que eu o já... O Marinheiro. É, O Marinheiro, né? Eu ia falar, pois eu sou. Eu troquei, mas vai assim mesmo. Nancy de Freitas. Que boa bom, noite. Que bom encontrá-la aqui nesse camarim. E na véspera, né? Que deve ter uma. É normal, que bom que tem, né? É assim, acabamos de passar agora o ensaio geral. É o momento que se junta tudo, né? Que cenário, com luz, com figurino. Com... Não é o seu primeiro espetáculo, não? Não, não. É o oitavo, a oitava direção. Vocês produzem sozinhas? É, esse projeto ele nasceu lá na UERJ, né? No meu projeto de pesquisa. Sou pesquisadora lá no Instituto de Artes da UERJ. E ele surge da minha pesquisa. Então, a gente tem algum apoio da universidade, tem uma estrutura, temos um laboratório de artes cênicas, onde a gente trabalha, tem um conjunto de estagiários que participam. Mas, na verdade, não houve nenhum patrocínio, saiu mesmo, foi do meu bolso. E a partir daqui, vocês vieram no teatro profissional, profissionalíssimo, né, todo armado, todo montado. Vocês viajam, partem para outro teatro. É, a gente gostaria de batalhar os festivais. Eu acho interessante. E outros teatros, não sei. Vamos ver o resultado, né, dessa primeira temporada. Mas é legal. Claro que a gente gostaria de continuar fazendo. Fernando Pessoa, no momento que nós nos encontramos nesse país, né, você acha que ele é muito... Ele é visceral, ele é emocional. Você acha que é o momento certo para esse espetáculo? Eu pensei muito nisso. Eu falei, gente, que loucura, né? A gente está nas vésperas de uma deflagração social, essa ebulição social, e eu fazendo um espetáculo, um texto que é totalmente existencialista, né? Filosófico. E eu fiquei pensando, qual o sentido disso? O sentido disso é que estou fazendo esse espetáculo há 2 anos, né? Nós fizemos diversas apresentações em festivais ou na universidade, a primeira temporada profissional, e calhou, né? O destino nos trouxe nesse momento, no meio dessa ebulição. Mas é um espetáculo que fala do sentido da vida, né? Do sentido da vida e da morte, né? Quando você fala da vida, você tem a morte, que é o outro lado, né? Qual o sentido da existência? Pois é. O marinheiro veio no submarino na minha cabeça, que louco. Ah, mas tem tudo a ver. Estava no mar. Está no mar. Data, hora e local, faça o convite aos nossos telespectadores, que são muitos, graças a Deus. 5 anos em cartaz, então, em cena também, não deixa de ser. Data, hora e local. Sim, ó, primeiro agradecer a presença de vocês. Foi ótimo estar aqui nesse momento de tensão. A gente fica aqui no Glaucio Rocha, de hoje, né, 8 de abril, a 1º de maio. De quinta a domingo, às 19 horas, domingo, 18 horas. Preços populares. Preços populares, R$ 30,15. Olha, sucesso para vocês. E parta para nova aventura, nova empreitada, que teatro não pode morrer jamais. É verdade. Eu acho que o sentido é realmente os atores estarem ali falando de coisas da vida, de coisas que são profundas da nossa existência. Isso pode ser falado em qualquer momento e deve ser falado em qualquer momento. Obrigado. Você é gente carioca. Obrigada a você pela presença. Adorei. Tá? Obrigada a todos. É isso aí. Invadir o teatro é fácil. Invadir o camarim antes da estreia é difícil. Sei que de lá... Que vem ao longe. Montes! Ayala Rossano, você que é uma produtora incansável, rádio, TV, cinema. E esse espetáculo, como é que pintou na sua vida?
Então, é uma produção que já estava acontecendo na UERJ há um ano, dentro do projeto Mira Teatro. E eu tenho um amigo meu que é coordenador técnico do Odilo Costa Filho e do Noel Rosa. Ele faz um trabalho já dentro da UERJ há muito tempo, o César Germano, que é o nosso coordenador técnico aqui no Marinheiro, aqui no Teatro Glaucio Rocha. E ele me indicou para Nancy. E outros projetos? O que você está fazendo no momento? Fernando, eu estava fazendo a coordenação das leituras do Sindicato dos Artistas, que terminou agora no dia 31 de março. Você pôde participar lá e ver como foi. Eu fiz a coordenação técnica de 8 cursos e com 400 alunos. E foi muito legal, muito proveitoso. A gente teve professores como a Cristina Rodrigues, a Jane Celeste, professores maravilhosos que já acompanham a gente dentro do sindicato, que foi um sucesso. E a gente está lá tentando voltar com o Brasil de janeiro a janeiro e com produções que estão vindo aí que a gente está conversando. Você faz rádio também? Faço rádio com você, Fernanda. A gente está todas as segundas-feiras na Rádio Nossa Senhora de Copacabana. Estão todos do Gente Carioca convidados a ouvir a rádio, que é 98,7 em Copacabana, na www.radionsc.com.br, com a sua apresentação, Fernando Resch, e a apresentação do nosso amigo César Guerreiro. Por lá já passaram muitas pessoas interessantes e vão continuar passando, porque a gente tem milhões de amigos que querem estar com a gente lá na rádio. Satédia, alguma novidade? Então, por enquanto não, porque a gente vai entrar agora num período de eleição, né? Eles vão entrar no período de eleição, então agora está uma calmaria. Mas acredito que, se tudo der certo, a gente continua com as nossas produções de Satédia, que todo ano tem o projeto Satédia Rio em Ação e a gente está lá colaborando. Obrigado, Yayala. Você é uma batalhadora, uma guerreira em todas as áreas. Cinema, falta cinema, né? Teatro e TV, você é uma fera. Ah! Eu fui feliz! Para além de montes. Com licença, posso entrar aqui rapidamente. Gente Carioca já chegando. Ela já conheço, porque ela foi na rádio, no programa de rádio, e deu um show lá, né? Lembro, claro. Vendeu bem o peixe, né? Espero que sim. Você, seu primeiro espetáculo? Não. Já estive em cartaz com um infantis no Shopping da Gávea, Teatro Posto 6 em Copacabana, bastante tempo atrás, que ele já nem existe mais. Que pena. Pois é. Na UERJ também já fiz algumas peças, mas aqui nesse teatro é a primeira vez. Então você é uma veterana. Ah, mais ou menos. Sempre aprendi. Sempre aprendendo. Vocês vieram da UERJ, são professoras, foram alunas de lá? Sim, nós fomos alunas lá da UERJ, formadas em artes visuais, e aí a gente fez parte do Mira Teatro, e aí hoje em dia eu sou professora, já trabalho em escolas, dando aula de teatro e de arte também. A Gleice, que é atriz, e a Alícia também é professora. E aí, tá se maquiando? Já tá... É uma roupa básica, vocês todas de preto. Todo mundo de preto, feito pela Graciana, com a orientação da Nancy. Muito bonito esse... Também foi aluna do Instituto de Artes, a Graciana também foi aluna do Instituto de... E quem é Fernando Pessoa para você? Ai, é um conhecido desconhecido. Porque os textos e tudo é sempre uma... É uma questão de conhecimento, de apresentação, de entendimento da própria alma. Então, para mim, ele é um conhecido desconhecido. Você concorda? Sim, com certeza. A gente, nessa peça, a gente se questiona e pensa sobre a vida. Embora muito novas, a gente já se questiona. As palavras dele realmente tocaram muito a gente. No momento, está tudo parando no nosso país. Você acha que Fernando Pessoa é o momento ideal dele falar para a gente? Olha, a gente tem muitos questionamentos para realmente, nesse momento atual do nosso país, para se pensar. E o Fernando Pessoa, ele traz muita poesia dele para você pensar o teu interior. Mas a gente, e como a gente pensa o subjetivo para chegar no objetivo, né? Então, acho que ele está super dentro, nesse momento do nosso país. A gente vai pensar o que a gente é nessa sociedade para tentar transpassar para o objetivo, para o conjunto, entendeu? Que é o que a gente precisa atualmente, pensar no nosso para o conjunto. É um espetáculo de diálogo ou é conceitual? Olha, um pouquinho dos dois. O principal dele é a fala. O principal dele são as palavras, o texto é o principal dele. Mas ele tem o sua pegada conceitual aí, até por conta da nossa formação artística em artes visuais. E a gente, eu
também tem a parte da dança, então é tudo muito híbrido. Então tem essa parte conceitual bastante forte também, mas claro que Fernando Pessoa vai ser a palavra forte. Ele traz o teatro simbolista, né? Que é a palavra que é mais forte do que a ação. A gente tem muito mais a palavra presente como em cena do que as ações cotidianas que a gente costuma ver no palco, né? E aí vamos ver o que a gente vai, nessa temporada maravilhosa, vamos estar aqui no Teatro Glaucio Rocha, a partir de hoje, estreamos hoje às 7 horas, quinta a domingo, de quinta a sábado às 7, domingo às 6, e vamos até 1º de maio. Beleza, elas têm, talento também. O autor, não precisa nenhuma apresentação, Fernando Pessoa. Então vamos ver o espetáculo, vamos conferir. Gente Carioca, nas melhores estreias. Ao entardecer, eu viava sentada à minha janela. E a janela... Temos o que pensar num espetáculo como esse. Nesse momento, nossas ambições, virtudes, necessidades. Fernando Pessoa, um cartão de visita para qualquer companhia de teatro. O espetáculo será um sucesso. Nós temos certeza. Teatro Glaucio Rocha, bem aqui na Vila Rio Branco, no centro da cidade. Vila Isabel, Niterói, Madureira, esse é meu Rio. Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo morfadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. Esse é meu...